Oi, gente, sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando uma live com a nossa querida Paula Matos, com os nossos convidados maravilhosos. Como é que é? A outra é bonito! Chama os amigos, né? Chama todo mundo, compartilha, porque você vai se divertir muito nessa tarde aqui com a gente. Já vi que vai ter muita conversa boa, né? Se apresentem, meninos. Por favor. Eu sou a Juliana. E eu sou o Miller. Nós somos o canal TV Meu Sertanejo, onde a gente fala sobre música sertaneja. E quem não conheceu o canal, vai lá se inscrever. E também não esquece de seguir a gente no Instagram, TV Meu Sertanejo. Nas redes sociais. TV Meu Sertanejo. O meu pessoal é juliana.tvms. E o meu é Miller Bank, direto. M-U-L-L-R. Gente, são maravilhosos. Vocês, alegria estar aqui com eles, viu? Eu sou a Thaís Leia. Meu Instagram é @ThaísLeia. Vocês podem ver tudo que a gente está aprontando aqui. Pode ver nos stories. Mas corre agora para a live. Porque compartilha, chama todo mundo. Liga pro pessoal. Gente, ó, tá rolando live. Tem uma galera fazendo bagunça. Vamos se divertir. E a gente vai bater um papo maravilhoso com ela, querida Paula Matos. Bem-vinda. Obrigada. Prazer estar aqui com vocês. A gente aqui é ótimo. Ah, já vai deixando o coraçãozinho na live aí. Amei. Paula, é um momento muito especial na sua carreira. Sim. Fala um pouquinho de Paula Matos. A gente estava conversando aqui antes e tudo que ela falava era sempre assim: essência, a minha essência, o meu jeito. Fala um pouquinho de Paula Matos pra gente conversar essa live. Então, primeiramente é um prazer estar aqui no Facebook com vocês. Então, eu gravei meu primeiro DVD em 2015, né? Comecei a me destacar no mercado como compositora, através das minhas composições. E depois eu me lancei como cantora. Na realidade, eu sempre cantei, mas pra você lançar uma carreira, tudo tem que ter um planejamento, tem que ter um momento certo, tem que ter as músicas, tem que ter uma gravadora por trás. Então, aí em 2015 eu gravei o primeiro DVD Paula Matos acústico, sem público, que foi o primeiro DVD no mercado sertanejo, que foi um grande sucesso, graças a Deus. A música Que Sorte é Nossa, que me apresentou pro Brasil inteiro. Depois, em 2016, gravamos o segundo DVD, Paula Matos, ao vivo, em São Paulo. Teve a participação da Marília, da Mário Maraíza, né? Esse movimento sertanejo aí da mulherada. Tá demais. E agora, lançamos, 2 meses atrás, a Matéria de Amor, com participação do Matheus Cauã. Lançamos um single, que tá indo super bem também. E há 2, 3 dias atrás, nós lançamos a nova música, que é A Nosso Cupido Foi Deus, que é uma super aposta da gravadora, dos meus empresários, então a gente tá muito feliz com essa música também. Bacana. Nossa. Já falando de Matéria de Amor, ela andou bastante, né, com a participação do Matheus Cauã. Muito. E o legal que você misturou, fez uma... com a participação você conseguiu manter a sua essência, né? Isso. Que é difícil a gente ver em artistas hoje em dia. Sim. Como é que foi fazer a música com o Matheusinho e o Cauã? Então, essa música é uma composição minha, do Luiz Henrique, meu parceiro de composição, e do Reno Poeta. Tem uma dupla, Ítalo e Reno, lá de Fortaleza. E quando a gente terminou essa música, eu falei, caramba, essa música é muito boa, tem muito a ver comigo, né? Porque eu sou romântica, né? Eu sou uma cantora romântica, mas eu quero trazer esse lado mais dançante também, até porque o meu show, ele é pra cima, a gente tenta fazer de tudo um pouco, funk, misturar isso. Porque eu vejo assim, a galera cantou, a gente deixa. Sim. A galera não cantou no show, a gente tira. O próximo já tira. Porque o povo tem que cantar, tem que ser animado. Massa. E essa música, eu falei, cara, tem tudo a ver com o público do Matheus Cão, acho que eu vou chamar eles pra participar comigo. E eu liguei pra eles, assim, na hora eles toparam. Falei, pô, Paulinha, vamos, essa música é muito boa, gostei demais. E a gente já tem uma amizade aí de tempos, então foi super tranquilo. Nossa, é incrível, né? Não, ficou olha muito legal. Aí, que coisa linda. E como que foi esse encontro no estúdio? É divertido? Vocês se foi divertem, muito, brincam? Né? Esse estúdio é do Matheusinho, na casa dele, né? Até porque eles estavam com uma agenda muito apertada. Eu falei, Paulinha, será que a gente consegue fazer alguma coisa por conta da logística? Eu falei, meu, vamos gravar no estúdio, né? No estúdio de vocês. E lá é super lindo, tem um teto muito bacana. Que humildade, né, gente? Legal. Um estúdio em casa, um cafezinho, um negócio. Gente, esse povo é muito humilde, é uma coisa simples. E grava aqui no meu estúdio. Não é? Gostei. Maravilhoso. Muito bom. E é uma parceria muito bacana que você tem com ele. Sim. Há um tempo. Primeiro, eu quero te falar uma coisa muito séria. Eu fiquei com medo de ir no seu show, porque, gente, eu fui ver o DVD dela ontem e eu morri de chorar. Nossa. Ai, meu Deus. Sofrida. Tá sofrendo, não. Sofrida. Sofrida. Sabe quando você sofre sem sofrer?
escuta Paula Mato, gente. Ah, você não precisa estar sofrendo, não tá ruim, não. Quer beber? Escuta. Que aí você vai beber. Mas você vai beber muito. Ai, mas teve uma música que me emocionou muito e te emocionou muito, porque era nítido. Tanto que você não aguentou cantar. Eu tô arrepiada falando. Ela não aguentou cantar. Vocês precisam ver, porque é uma imagem linda de ver. Dá pra ver o quanto é emocionante pra você. Sim. E eu quero que você fale um pouquinho dessa música. Que sorte é nossa. Que sorte é nossa. E juro, eu tô me arrepiando de verdade, gente. Oh, porque muito lindo. Eu acho que só quem viu... vai. Não sei se vocês chegaram a acompanhar. No DVD dela, acústico, ela começa a cantar a música. No meio da música, a voz embarga, ela para de chorar. Ela para de cantar e começa a chorar. E a lágrima desce. E aí tem uma voz ao fundo. Aqui, e me né? contaram uma história. Conta Sim. pra gente. Então, essa música é a música, acho que, mais especial, assim, da minha carreira. Todas têm um significado, né? Mas é que sorte nossa, ela que me apresentou através dessa música. Eu fiquei conhecida como cantora. É a menina dos teus olhos? É. É, eu falo que é que revelou, que, Paula, é que né? revelou, né? Eu tenho que cantar ela quase a minha vida, eu, com muito amor, com muito prazer. Tanto que Matheus Calma também trabalhou a música e foi muito bom pra eles, quanto foi muito bom pra mim. E essa música é uma composição minha, do Luiz Henrique, né, e do Fernando. Fernando, irmão dele. E ele já tava no tratamento de câncer já há 3 anos. E 2 meses antes de eu gravar meu DVD, ele faleceu. Né, ele veio a falecer. E essa foi a última música que ele compôs, foi a última música que ele arranjou. E que ele gravou a segunda voz também. A gente fez lá no estúdio deles, lá em Adamantina. Eu falei, cara, essa música é incrível, Fer, você vai tocar comigo, vai ser demais. Então ele tinha acabado de fazer um transplante, deu uma rejeição, enfim. Então a música é muito especial. Eu quis deixar do jeito que foi feito lá no estúdio, sabe? Quis deixar a segunda voz, até falei, vamos gravar ela por último. E aquela voz de fundo é a voz dele, que tava, dele, né? que tava gravada. Olha isso. E eu falei, vamos deixar ela por último, porque eu tenho certeza que eu, não sei, cara, eu vou chorar. Porque foi muito recente, tava todo mundo lá. Ele era um puta cara, um ser humano, um talento, um cara... muito humilde, muito simples. É um anjinho que tá com é você, um anjinho. E até no clipe aparece um arco-íris, assim. Não sei se vocês perceberam. Nossa, depois vocês olham sim. no clipe, tem um arco-íris, assim. Não, foi incrível. Foi mágico. Emocionante, mágico. Tá vendo? Acho que Deus abençoa de um jeito. Acho que, de uma certa forma, você sente que esse arco-íris é... Tô aqui com você? Com certeza, ele tava ali. Com certeza. Paulinha, e já falando do cenário atual do sertanejo, né? A gente vê que qualquer âmbito... por conta da crise, foi afetado, e o sertanejo também, por conta dos investimentos, né? Sim, sim. E a gente vê muito DVD acústico hoje em dia. Que né? é o nosso preferido, sim. né? E isso é o legal que a gente vê que as músicas são melhores selecionadas, a gente vê melhor interpretação dos artistas. Sim. E também a gente vê algumas desvantagens em relação a isso, né? Assim... a gente estuda muito, né, o sertanejo, porque o sertanejo, ele é uma música, é né, um estilo musical, porém, é uma cultura. Sim. Né, então a gente tem que estudar muito o sertanejo, principalmente pra falar no YouTube, que o pessoal é exigente. É verdade. E assim, ele vem se renovando de tempos em tempos, geração em geração. E hoje a gente vê o sertanejo como um estilo que aceita muito outros ritmos musicais dentro dele. Tem, né, o funk nejo, agora tá introduzindo um pagode. Sim. Inclusive, tem alguns artistas com Ferrugem já introduzindo o pagode. Teve o reggaeton na época. O eletrônico. O eletrônico, tem agora DJ sertanejo, Sim. né? Então, assim, isso é legal, eu acho que vem pra agregar. Porém, eu acho que muitas vezes a gente perde um pouco a essência do sertanejo, né? Sim. O que eu falei pra você antes, que é muito legal que você conseguiu estourar a matéria de amor no seu jeito, na sua verdade ali, no romântico e tudo bem. E eu queria saber se você tem vontade de gravar algum funk nejo, alguma música com a escola eletrônica, se você acha que isso é legal, se não, eu queria saber mais ou menos. Então, isso que vocês falaram é muito bacana, essa questão do acústico, né, que tá muito alto. Eu gosto muito, eu gosto demais, eu acho assim, o menos é mais. Até o meu primeiro DVD foi mais acústico, o segundo a gente precisava mostrar mais a Paula show. Sim. Porque assim, as pessoas tinham aquela impressão, pô, será que a Paula, o show dela é parado, ela senta com violão? E não, o show é pra cima, o show é animado. Sim. O show tem de tudo, tem funk, tem pop, tem as minhas músicas. A Paula dança? Sertanejas, dança. Vocês têm que ir no show falar nisso, né? Vocês têm que ir no show. Então, assim, no meu show eu coloco de tudo. Mas quando eu falo de gravar um projeto, eu não coloco nada que foge da minha verdade. Porque os meus fãs me conhecem, os meus fãs sabem o que é Paula Matos. Então, eu sou uma cantora romântica, eu falo de amor.
coloca um pouquinho ali do arrocha, um pouquinho da sofrência, que eu acho que a gente tem que também pensar no público, no que o público tá querendo ouvir, mais dosado, acho que não fugir da tua essência, sim, do teu papo, né? Então eu vejo que as pessoas hoje procuram muito o hit, o que vai misturar, sim, então sim, assim, a gente tem acaba que se perdendo, né, às vezes. Então eu procuro sempre focar mais na, ah, legal, na minha essência. Mas eu tô curiosa. Ai, meu Deus. Vamos ouvir só um pouquinho de Matéria de Amor, porque eu quero ver assim, ela cantando aqui pertinho. Será que eu choro de novo? Vamos. Não faz eu chorar, não. Vamos? Só uma palhinha, só um pouquinho. Vamos, claro. Que eu acho que tem uma galera aqui pedindo. Já, daqui a pouco a gente vai falar de vocês. O que vocês estão comentando aqui na live? A gente tá vendo aqui os comentários. Você tá vendo aí já, também, sim, né? Já Miriam? Vai interagindo, vamos deixando o like, coraçãozinho principalmente, né? Manda, opa, sua pergunta pra Paula. Pode perguntar o que você quiser, que ela vai responder aqui hoje. Aguarde! Oi, fica aí! Vamos lá? Assim, não importa como amor pegou a gente, se chegou por destino ou bateu por acidente. Não imagino outra pessoa do meu lado, mesmo às vezes dormindo em quatro separados. Todo casal briga e com a gente não é diferente. Mas depois de um beijo o nosso clima fica quente. Se é que me entende. Em matéria de amor a gente dá aula pro povo. Quando quebra conserta de novo. A gente combina. Aê! Essa música, pois, né? Pois, hein? Nossa, e haja coraçãozinho, hein? O pessoal subindo aí, nossa, né? Senhora, coisa boa. Matéria de amor. Cadê meus pandinhas? Como carinhosamente você chama seus fãs? É, meus pandinhas. Eles me apelidaram, né? Por conta da que eu tenho um pouquinho de olheira. E eu comecei a fazer vídeo e eles começaram a bonitinho, postar. Bonitinho, gente, assim, pandinha. É, eu ganhei um monte de pandinha. Tem uma produção, tem uma dosinha aí, que é, né? Dá vontade de beber. Vamos trocar essa tarde água. Tô falando que a gente sofre sem estar sofrendo, gente. Tem ninguém aqui dentro, não. Mas aí que é bom, não é? É bom. Eu acho que você tem uma sensibilidade, Paula, de mexer com o nosso sentido mesmo, sério. Ah, que bom. Você vê, eu tava me arrepiando antes, agora eu tava aqui, né? Lembrando de umas coisas. Passou. Paulinha, aí no palco, você, né, no show, você, quando você canta as músicas românticas, você vê muitos casais no público. Como é que é a sua visão ali de fã? Muito, né? Muitos casais. De fã não, de cantora, desculpa. Muitos casais vão no meu show, né? Tanto tem a galera mais solteira, tem muita criança também, muitos casais. Eu vejo muitos casais, assim, impressionante. Uhum. Isso é muito legal. E eles te falam, te mostram, por exemplo, que você é um cupido deles? Sim, às vezes quando eu falo, tipo, 3 anos, que é rosa amarela, aí a gente coloca 5, hoje faz 6, tipo, para os casais. E você faz a trilha sonora desses casais? Sim, faço a trilha sonora. Eu acho que tem um casal perto da gente que tem uma história pra contar. É, que mano. Você é legal, ah, gente. Conta aí pra gente. Aí, pra quem não sabe, a gente é um casal, trabalhamos juntos. E assim, nós começamos o canal TV Meu Sertanejo com um vlog. E o nosso primeiro vlog, assim, que fez a gente se apaixonar por YouTube, por trabalhar com o YouTube, foi no DVD da Paula Matos, lá em São Paulo, aqui em que São legal. Paulo. Foi muito bom, foi incrível, a gente tava muito nervoso, né? Porque a gente não sabia nem mexer na câmera direito. A gente sabe. Mas você fez parte, assim, deu o start, sabe? Achei que legal. E as suas músicas também fizeram muita parte, assim, do nosso relacionamento. Que do sorte a nossa, né? Que sorte a nossa, quem certeza. Não usava o refrãozinho nas fotos, né? Pega qualquer um. Legenda no Instagram, legenda no Facebook. É, isso usei aí. Muito. Que legal. Usei muito. É a primeira vez que vocês conversam com a Paula, que estão pertinho sim, dela? Ou você já tinha é a primeira vez? Não, é, no dia do DVD, a gente tentou tirar uma foto, fazer mas lá aquela, no vlog. Né, mas como é muita loucura... Aí até ela, a gente foi fazer o vlog, aí ela pensou que era foto. É verdade. É vídeo, Paula. É, então hoje é um momento especial pra vocês aqui. Ah, a gente tá com a mão gelada aqui. E eles estão
um ano, né? No, com por o isso projeto. Que eu tô com o coraçãozinho aqui. Fizemos um ano ontem. Fizemos um ano ontem, graças a Deus. Você vê como Deus é incrível? Primeiro vlog, ontem comemorando o ano, e aqui vocês estão. Tá vendo? Nossa, gente, é verdade, muito legal. A gente tem que acreditar, né? Tem que acreditar, olha só, é do lado da Paula Matos. E Paulinha, já aconteceu de pedido de casamento no seu show? Já, várias pessoas, né? Aí, menina, fica a dica aí pra você. Fica a dica agora aí no Facebook. Qual vai ser o seu tipo próximo agora? Show? Não, tipo, sem pressão. Sem pressão. Não, foi super tranquilo. Uma vez um casal pediu pra subir, né? Pra se declarar, pra eu cantar uma música que eu já te amava. Que é uma música que fala também de casal. Eu só sei falar de amor, né, gente? Eu sou muito romântica. E aí... Foi muito bacana, porque ele entregou a aliança pra ela, então foi muito legal. Ah, massa. Então direto assim, eu recebo mensagem, pô, toquei sua música no meu casamento, fez parte da minha vida, da minha história, do meu relacionamento. Que legal. Então eu fico muito feliz, né? É muito legal quando você vê a tua música fazendo parte da vida das pessoas, né? Vocês veem como ela sorri com o olho? Ela sorri assim, o olho da gente. Gente, o olho fecha, eu falo, gente. É muito bonitinho. A Juliana pediu pra fazer uma pergunta aqui pra você. Ela tá perguntando se você vai lançar músicas novas. E se tem DVD pra esse ano ainda. Temos um projeto. Então, a nossa Cupido Foi Deus, nós lançamos só nas plataformas digitais, né? Essa semana passada. Mês que vem nós lançamos o clipe e lançamos em todas as rádios. A música Nosso Cupido Foi Deus. E o projeto a gente já tá planejando de clipe do Nosso Cupido Foi Deus. Isso. Foi lançado agora. Não, foi lançado só a música nas plataformas digitais. Teremos um clipe? Teremos um clipe. Aê! Agora em julho teremos um clipe e vamos lançar nas artes. Se não me engano, eu só não tenho a data ainda com a gravadora, mas acho que de 25 ou de 27, alguma coisa mas assim. Mas sucesso já a música, né? Graças a Deus, cara. Tá indo super já bem. Dá pra cantar um trechinho pra gente aqui? Dá, vamos fazer. A gente vai. Traz a dose. E agora que a gente sofre. A nossa dose aqui. A dose de trabalho. Olha lá, nossa, culpa foi Deus, hein? Se alguém um dia duvidou que nós dois não ia dar em nada, todo mundo contra o nosso amor, tinha até torcida organizada. Mas quando o universo decide acreditar, ouça em todas as plataformas. Aê! Que coisa mais linda! Que música linda. De quem que é essa música? Essa música é dos meus amigos lá do Ceará. É do poeta, do Jujuba, do Iago Nobre, do Quinho Chefão. Grandes compositores, gente. Foi meus incrível. Amigos, viu, queridos? Reno, um beijo. E como que chegou essa música pra você? Então, curiosidade. Essa música foi muito engraçada, porque eu fui compor com o Luiz Henrique esses tempinhos atrás, antes de lançar a música, né, tipo um mês e meio mais ou menos atrás, e eu fui na casa dele compor, e aí o Reno tava lá, a gente tava compondo junto, e ele falou, aí eu falei assim, cara, tô pensando o que eu vou virar depois da matéria de amor, né, a gente precisa pensar em algo que tenha a ver comigo também, numa pegada diferente e tal, e algo fácil, né, porque a galera hoje quer aquilo. E é de uma responsabilidade muito grande, porque matéria de amor foi um grande sucesso, é um grande sucesso. 11 milhões de views, 11 milhões. Graças a Deus. Muita coisa. Podia cada um dar um real, né? Imagina, dá certo. Aí. Se colaborar. Maravilhoso. Então você teve essa preocupação? Com certeza. Acho que todo artista tem essa preocupação que vai virar, sim, né, na próxima música, assim. E aí o Reno falou, cara, tem uma música que eu fiz esses dias com os meninos, chama Nosso Cupido Foi Deus. Ele cantou. Eu falei, cara, na hora eu me apaixonei pela música. Eu falei, caramba, essa música é um sucesso. Essa música é um pipoco. E tem até a coreografia, tipo, seu Nosso Cupido Foi Deus. Então a galera já tá fazendo. Ensina aí pra gente. Ensina aí pra gente. Assim, ó. Como é que poderia dar errado entre você e eu?
Se o nosso cupido foi Deus, se o nosso cupido foi Deus. Aí a galera já tá fazendo, então isso é muito legal. Né? Caramba! E essa música, ela fala da história não só de casal, mas fala de vida, de superação. Muito, quantas Sim, pessoas claro. Tipo, falam, ah, você não vai dar em nada. Então, tipo, quem torceu pra gente dar errado vai ter que aceitar. Então, não, é muito então, positivo, sabe? Muito. Eu anotei nas minhas notas. Eu anotei de verdade, eu vou mostrar aqui. Mostra, eu anotei de verdade nas minhas notas. Eu tava vendo, ouvindo a sua música. E eu anotei aqui de verdade. Porque quando eu arrumo um namorado, atenção, namorado. Atenção. Fica aí, sempre tem. sempre tem coisa. Eu botei aqui, quem torceu pra dar errado vai ter que aceitar. Isso aí. E eu vou postar, aguardem, quando eu tiver um namorado. Em breve eu espero. Agora vai dar certo. Depois vamos esperar passar as férias. Deixa eu aproveitar a Copa, um depois a Copa. Vamos esperar pós-copa. A Copa. Namorar é bom. Aquela vai esperar o Natal. Boa. Agora vamos pro bate-papo da galera, né? Tem muita pergunta. Vamos responder o que a galera... Vamos fazer o que a galera tá perguntando aqui. Tem pergunta aí? Tem aqui. O que perguntaram? Gente, faz pergunta picante. Faz não, pergunta. Não. Gente, faz pergunta que ela não quer responder. Me matem de orgulho aí. A Thaís. Não, tem um aqui que tá te cantando. Paula, como a gente poderia dar errado sendo que o nosso cupido foi Deus? Nossa, que lindo. Nossa! Fofo. A Camila me perguntou se tem uma preferência. Paula compositora ou Paula cantora? Tem uma profissão que traz mais da sua essência? Eu acho que uma coisa tá unida à outra, né? Tá relacionada, complementa. Porque eu falo, quando o artista ele é compositor e tem a verdade dele, então assim, eu falo, isso é muito bom. Porque Sim, você sabe claro. O que tem a ver com você, você sabe... Porque muitos artistas se perdem, né? Lançam uma música e depois não sabe o que lançar ou fica naquela dúvida. Então, o compositor ele já tem aquela linha, então acho que fica muito mais fácil na hora de você lançar uma música. Quando é compositor e cantor, né? Sim. Porque tem muitos amigos meus que são compositores e não cantam também, então é só compositor. Mas quando é compositor e cantor, é maravilhoso, você né? Você já se descobriu, né? Sim. Como compositor, que é um Sim. processo. Isso Sim. é muito bom, muito legal. E estão perguntando aqui sobre os novos projetos, né? O Nosso Cupido Foi Deus, que Sim, é um Nosso projeto Cupido Foi favor. Deus, que nós lançamos, vamos lançar o clipe agora, esse mês, final do mês, e nas rádios, em todas as rádios do Brasil. E já estamos planejando o projeto. O próximo DVD? Aí. Ah, eu não falo nenhum DVD, mas a gente quer fazer um projeto. Ah, algo diferente, assim. Ah, massa. Bem legal. É que, mas só não posso contar ainda. Mas... Trabalha mais esse DVD, por isso que não é tão bom, gente. Mas é tão bom, mas tá tão bom, mas tá muito bom. Matéria de amor? É, o Matéria de Amor tá muito lindo, bom. Né? Tá lindo muito demais. Bom. A galera Trabalha tá curtindo um pouquinho muito. Mais. E deixa eu te perguntar uma coisa. Eu vi muita humildade agora em você falando assim, porque é difícil, você compõe. E aí você vê uma música de outros compositores, você não tá compondo uma música, você fala, nossa, essa música é incrível, eu tenho que gravar. Sim. É muito difícil isso, porque geralmente quem compõe fala, vou gravar o que é meu, né? E aí você reconhecer e falar, não, essa música tá... Posso falar palavrão ou não? Foda. Né? Não posso falar palavrão. Essa música tá isso e eu tenho que gravar. Então, eu não tenho muito isso, sabe? Eu acho que... Tem músicas que eu componho que eu falo, cara, isso não é pra mim, cara. Mas é um papo massa, isso é muito top, mas não é pra mim. Então, muita gente pede música, eu mando. Agora tem música que eu falo, puta, esse aqui tem muito a ver comigo. Esse aqui foi minha história. Foi... Então, esse aqui eu falo, caramba, esse eu vou gravar. E eu recebo muita coisa, então eu ouço muita coisa. Então, se a música é boa, não... independente se é minha ou não. Você quer interpretar? Com certeza. Paulinha, ó, é uma pergunta meio... capciosa, vamos dizer. Pergunta. A Camila Xavier tá perguntando se você está solteira. Eita! Acabou a live, gente! Obrigada, tem que me ajudar. Nosso cupido foi Deus! Respondeu. Tô solteira, galera. Pronto, entendi. Pra sua pergunta. Qual sua comida preferida? Ai. É que eu tô de dieta, né? Mas eu adoro arroz, feijão, bife, ovo. Quem não gosta, né? Dá pra fazer dieta? Estrada? Dá. Eu levo as minhas marmitas, né? Levo, no ônibus tem a geladeira, então eu levo tudo congeladinho. Mas camarim, gente, não é de Deus, não, esse negócio. Ah, eu peço coisa
Peço batata doce, frango. Ai, fina, às né, vezes eu gente? Como, né, gente? Então, um bolinho, moça, um negócio marinho, mas salgado. É. Eu quero coisas light. Não coloca bolo de chocolate. Quando eu for no seu camarim, você pede, por favor? Peço. Pode deixar. Ai, eu... Nossa, brigadeiro é tudo de bom, né? Ai, brigadeiro amo, é doce. Eu desconfio de quem não gosta de chocolate. Não, todo mundo. Se, todo mundo se você fala não gosta, eu falo... Não é gente boa, não. Não sei, não. Pessoal, mandem perguntas pra gente. Já vamos interagindo aqui, que a gente vai perguntar aqui pra Paulinha. Compartilha a live. Não esquece de compartilhar. Isso aí, galera. Bora não esquece de chamar os amigos. Não esquece de... Sério, chama aí. E bora pergunta todo mundo. As coisas, pergunta essas coisas aí que vocês perguntaram antes. Ela gosta de ficar embaçado o negócio aqui. É isso aí. Vamos fala ver mais aí, Miley. É que muita gente pedindo pra mandar beijo pra fã-clube. Beijo pros fã-clubes. Todo mundo que tá ligadinho, obrigado pelo carinho. Vamos ouvir muito Nosso Cupido Foi Deus, a música nova. Todas as plataformas digitais, viu, gente? Os pandinhas. Os pandinhas, meus pandinhas. Eles são demais. Que incrível. Sabe o que eu queria saber? Uma curiosidade? É que a música Rosa Amarela me marcou muito, porque no seu DVD, né, na gravação, tinha um monte de fã lá. Foi um momento especial ali. Foi um momento especial. E a gente tava com a câmera lá, tirou uma foto super linda. E eu queria saber, né? Essa música é tão forte, os fãs adoram. Sim. Queria saber se ela tem algum significado na sua vida pessoal, né? Se você consegue enxergá-la como um cenário da sua vida. Com certeza, Rosa Amarela faz parte da minha vida. Foi um dos meus maiores sucessos aí até hoje. A galera canta nos shows Rosa Amarela. Então a gente fez um clipe falando também, antes de gravá-la de novo no DVD, a gente tinha gravado um clipe falando das formas de casais, mostrando que todo mundo é feliz independente, mostrando essa questão do racismo, da homossexualidade. Então foi bem bacana. E no final do show eu sempre jogo as rosas amarelas. Então ali no final eu não esperava nesse DVD. Foi uma surpresa pra mim. Foi muito lindo. Porque tava todo mundo com a rosa, mas eu não sabia que eles iam jogar. Ah, então foi muito lindo, né? E Paulinha, perguntando aqui... Aí eu me arrepio de novo, gente. Seus ídolos. Você pode... Estão perguntando aqui, né? Quem são seus ídolos? Alguma inspiração, né? Eu acho que é até melhor falar alguma inspiração. Cara, minha inspiração maior, eu falo que é Deus, né? Tanto pra compor como na minha vida, eu falo que se não fosse por ele, eu não estaria aqui. E como artista, tem vários que eu admiro. Jorge Mateus, Ivete Sangalo, Paula Fernandes, grande compositora, grande cantora. Uhum. Vários artistas, assim, que eu sou muito fã. Tenho uma pergunta. Ai, meu Deus, lá vem. Perigosa, José Henrique. Eu sou sua fã. Pela carinha dela. José Henrique. Você já compôs? Você vai ter que dizer qual que foi a música. Ai, meu Deus. Alguma música pra algum ex? Ah, já? Já. Não fala aqui não, né? Já, gente, várias, né? Acho que a maioria das músicas que eu faço tem a ver com história, né? 80% é coisas que eu vivo no dia a dia. Tantas coisas boas, coisas ruins. Até a Longe Daqui, né? Foi a música que aconteceu, foi real. Então tem várias músicas. Longe Daqui foi a música que o Mulheres Mariano gravou com o Luan Santana. Sim! Então tem várias músicas. Ai, amo essa música. E se alguma... preferir, eu posso inventar um lugar diferente, onde não há ninguém pra falar mal da vida. Linda. Então, a Monique... E o ex soube que é... Soube que era, provavelmente, né? Pela história. Fica a dica, né? Quando a gente não fala, a gente bota nas músicas e... Ai, eu queria ser compositora, então, xingar o ex... Manda as histórias que a gente faz. Aí eu vou mandar, faz uma música aí, xinga ele por mim, né? Vamos fazer. Acho que vai ser legal. Paulinha, você já fez participação com... Então, o Matheus Calan já fez participação com você. Você pretende fazer com alguém? Você tem vontade? Estão perguntando aqui. Eu com algum tenho. Artista? Tem alguém que você já... Roberto Carlos, gente, olha aí. Fica a dica, Roberto Carlos. Roberto Carlos, tia. Eu não tenho estrutura pra viver isso, não. Olha, maravilhoso. Imagina essa mulher com essa voz cantando com o Roberto Carlos. Fica 3 dias chorando. Três dias chorando. Nossa. Aí não vai ter... Não bebo água nunca mais. Nunca mais eu vou beber água. Eu vou só no aguardente, né? Só sofrência. Tem uma música fora Sorte a Nossa? Tem uma música que é a sua preferida? Que, assim, desde sempre é a sua... É uma música que canta e te emociona? A Rosa Amarela. Rosa Amarela, eu já te amava, também é uma música muito forte. Os meus fãs amam sempre que eu canto no show. Super bem cantada, então acho que essas duas aí é bem...
As pessoas conseguem perceber isso? Porque, assim, eu vejo sempre que você fala de música que os fãs abraçaram. Sim. Você acha que os fãs têm essa sensibilidade de conseguir perceber que é você? Com certeza. Até quando eu tô mal, eu não sei como eles mandam uma mensagem e falam, cara, tipo, uma mensagem positiva, a gente tá com você e tudo mais. Então, porque tem dia que você tá... Você nem falou que tava mal, eles percebem. Sim, eles percebem. Então, nas músicas, eles percebem muito isso. O que é o que eu passo pra eles e o que eles me devolvem. Então é uma troca de energia, né? E Paulinha, pra finalizar, a gente já tá no... Infelizmente, já estamos finalizando. Algum show que marcou... Libera mais! Algum show que marcou a sua carreira até o momento? Tem algum show que você se emocionou mais? Inesquecível. Vários. Tem o São João de Carpina, que foi em 2016 que nós fizemos. Pernambuco! Gente, foi uma explosão, assim, foi recorde de público. É, então, foi um show muito especial. Na época, a gente atendeu, acho que, mais de 400 pessoas esse dia. Então, foi um show inesquecível pra gente. É, eu falo a gente porque é minha equipe, né? Todo mundo, sim, uma galera trabalhando. Acabou o show e você atendeu 400 pessoas. Nossa, parabéns. Parabéns. Não tem condição. Atendeu 400 pessoas. Noção, você fica parado, você conversa com 400, tenta. Porque eles merecem, tenta ficar perto de 400. Foi maravilhoso. Só show, né? Ainda. É, do Festeja Brasil também foi um show muito importante pra gente. A gente fez no ano passado. Passou na Globo, então foi bem bacana. Acho que esses dois. Legal. Que Deus te abençoe. Uma menina incrível, gente. Sabe, obrigada. Quando ela realmente sorri com os olhos, você vê que ela fala com... Verdade. Ela fala dos fãs com muito carinho. Obrigada. Você realmente passa a verdade nas suas composições, nas suas músicas, cantando, obrigada, aqui. E obrigada, foi muito bom. Prazer. Facebook, prazer, chama a gente mais vezes, porque foi muito incrível. Muito legal. Eu quero fazer de novo agora, porque vamos, a gente precisa ouvir o Paulo Matutano. E deixa uma mensagem final para os seus fãs, para as pessoas que estão aqui te seguindo. Claro. Foi, olha, muita gente aqui na live, a live, sim, vai ficar salva. O pessoal vai mostrando pros amigos, vai compartilhando. Isso. Vamos. Deixa a emoção, né? A reação. Emoção. É, coraçãozinho. Coloca lá nas nossas redes sociais. Coloca lá nas nossas redes sociais. O que é que vocês acharam? O que vocês querem ver mais? Mandem opiniões. Mandem opiniões pro Facebook. Chamem a gente de volta. Isso. Sim. E aí, deixa essa sua mensagem final. Quero agradecer a toda a galera do Facebook por me receber com todo carinho. Muito obrigado por estar aí. Ju, Miller, toda a galera que tá aqui com a gente. A todos vocês que assistiram, muito obrigada aos meus fãs. E bora fazer de novo, né? Quero deixar um beijo grande. Me sigam aí nas redes sociais. Paula Matos Oficial, lá no Instagram, no Twitter, aqui no Facebook. Tá bom? E amo vocês. E ouçam muito o Nosso Cupido Foi Deus em todas as plataformas digitais. Em breve, clipe em todas as rádios do Brasil. Aê! Beijo, beijo, tchau, gente! Tchau, tchau, gente!